Black Kaito. Black Kaito junto, rapaziada. Lembra alguma coisa? Sim, a farpa do som do Anyrap. Black Kaito. Não inovam no flow? Vamos ver, hein? Beat. Caralho, geral, depois da farpa do Anyrap tá mudada, hein, mano? Tá mudado, tá mudado. Deixa o like aí, né? Porque hoje temos o quê? Inumaki com fala amaldiçoada, meu parceiro. Deixe o like. Porque é som de Jujutsu, né? Black, solidão. A solidão do mais forte. Gojo e Yuta. Os mais fortes da obra, né? Ixi. Black Kaito em nova no Flow. Foi a Anyrap que falou, hein? Poder move o mundo. Alguém tão poderoso desequilibraria tudo. Você forte, eu entendo. Querem te executar mais um talento. Grande, eu não vou desperdiçar. Você não vai ser morto. O sistema que se foda. Eu te ofereço uma escolha. Quer morrer aqui? Vou Ao preferir acabar com essa maldição de uma vez por todas. Maldição fazendo bagunça. Eu cuido de lá e me tocar no que é o infinito. Que nos divide. Infinito, eu mostro a ti. Ação de domínio. Um sistema corrompido. Usou minha ausência pra fazer o que quero. Pode matar todo mundo, mas é isso que eu quero. Viram de baixo pra cima, do jeito pacífico. Com esses monstros surgindo, acho que eu não tô sozinho. Melhor não se aproximar, ou você pode ser da... E é que os flow do cara é igual, não é igual, né? Mas bem similar, né, Do jeito pacífico. velho? Ó. Com esses monstros surgindo, acho que eu não tô sozinho. Melhor não se aproximar, ou você pode ser atacado. Querem me executar por feiticeiro, sou julgado. Mas não vou deixar, não dá controlar. Essa maldição, pode ser bênção em pelo amor. Querem roubá-la de mim, eu não deixo. Não me direi a você e o cortejo. Eu moro sem feiticeiro, deve ser o jeito. Me escutou se eu te prendo, vou te livrar da maldição. Hoje eu não consigo, por isso eu te peço perdão. Eu acho que o Black fez isso aqui só pra mostrar pro Anyrap que não tem o flow, né? Sei que é. Acho que lançou só pra mostrar pro Anyrap. Não é, meu nobre. O flow é mel. Não copia o flow de ninguém, porra. De copiada, alguém que tem tanto poder, não poder fazer nada. Bom. É dever do mais forte proteger os mais fracos ou não. Os fracos são a causa de toda maldição. Os fracos aplaudem esse sangue no chão. Qual é a melhor decisão? O poder que me torna tão forte é o mesmo poder. Cara, pior que parece muito, né? Os mesmos cantando, cara. E por incrível que pareça, Anyrap, né? Jogou um spoiler pra nós, né? Ele falou Black Kaito e Black Kaito lançaram um som aí, ó, uma semana depois. Brabo. Preço de ser tão seguro. A confiança de ser o homem mais forte do mundo. A confiança de poder fazer de tudo. Também a Pô, mesma é que me jogou. mó estranho ver o Satoru Gojo em preto e branco, cara. Parece o Shigaraki. No poço mais fundo, mais do que nos meus alunos. Gosto estalado, espalham boatos. Aquele Yuta é o mais forte. Tator é acusado, eu fui convocado para executar sua morte. Mas não farei assim, não matarei aqui. Pois me lembro que Gojo fez o mesmo por mim. Então, Gojo fez o L. Pra libertar Gojo sensei, nós não temos muito tempo para rompermos esse selo. E o mais forte voltar. Vejo o feiticeiro de outra era ressuscitar. Expansões de domínio em conflito. E que eu te peço desculpas por ter que usar isso. Tão necessário pra vencermos. E o plano completa. Eu não sinto medo. É quem tá de volta. Batalha dos mais fortes. Um batalhado forte contra o bravo. Ah, presente do pai. Argumenta um pouco mudado. Eu cuido dos velhotes e o próximo é você.
você acha mesmo que vai ganhar? Eu vou vencer. Só pra começar um rush, os dedos você toda boca. O corte não me acertou, então tenta de novo. Só não funciona da primeira vez. Vamos pro round 2, o round 3. Acertou, mas eu me regenero. Que tá um roxo no meio da cara. Já que você não tá fazendo efeito, chama mais um pra ajudar na batalha. Já tá entendendo? Sucou nessa porra, esse aí sozinho é porra nenhuma. E é toda emoção que eu sinto na luta. A energia... Ué, o Kaito não vai cantar não, é? Pra rir, é brincadeirinha, tá? Pra rir. Acabou, ainda tem muitos, mas só te são mais sozinhos. Finalmente entende esse papo. Você chamou dois amiguinhos, estava se sentindo solitário. Mesmo que eu dessa batalha, eu não saia com a vitória em minhas mãos. Eu confio o futuro na próxima geração. Confio que todos vocês estão preparados. Cabe a nós aceitar esse fato. Já não vou falar de novo. Tá acabando um farelo. Eu mato quem já corre, isso é pelo gojo. Veja a minha expansão de domínio mudando o rumo do jogo. Mesmo que eu me torne um monstro, eu te prometo, sem ser. Se for o único jeito, o seu corpo tomarei. Ixi. Ó o gojo, versão gay. Literalmente. É um homem dentro dele, né? Então ele é bem gay aí. O poder. Então, mano, né, um recado, Kaito e Black, que tal inovar no flow? Cara, eu vou conversar pra vocês, mano, eu não é um som que eu venha ficar escutando mais de uma vez, não, mas ficou maneiro, pô, ficou maneiro, curti, principalmente o visual, né, em algumas partes. Depois da metade, ficou muito maneiro o visual. Aqui, né, galera que fez. Edição. É, aqui tá bem detalhadinho aqui, ó. O Kirami Suf. É, galera aí, né, que eu sou gago, vou gaguejar aqui. Mas é isso, né, mano. Black Kaito. Eu acredito que o Black só lançou esse som aqui pra mostrar. Pô, ninguém da cena vai retrucar as farpas do Anyap mesmo, cara. Os caras vão deixar barato mesmo, cara. Ô, Black. Você, irmão. Você era pra ter retrucado, né? Você e o Kaito aí, mano. Pô, ninguém vai retrucar, tropa. Será possível, mano? Será possível? Pô, mas agora falando sério, mano. Curti demais, sonsaço. Tem algumas partes aqui que causam estranhamento devido a ser só preto e branco em, tipo, em Satoru Gojo, tá ligado? É muito estranho, você vê só o Satoru Gojo preto e branco, sem ter um estourinho ali de roxo ou rosa gay, né? Mas eu curti, mano, sonzinho maneiro do Black, Solidão, Fit Kai, Black Fit Black, né? Mas é isso, curti, mano. Deixa o like aí. É nóis. Vocês acham que eles inovaram no flow depois das farpas do Anyrap? Teve inovação no flow aqui? O cara lançou até com o cara que ele foi mencionado, porque é pra você ter certeza que teve inovação no flow, mano. Aí, Anyrap. Os caras inovaram no flow ou não inovaram, meu parceiro? Inovaram, cara. Os caras inovaram. Eu não sei se o Black já tinha feito o som aqui antes do Anyrap lançar as farpas. Ou se ele só fez pra dizer copia o caralho, né? Olha aí, é o meu flow diferenciado do Kaito. Olha aí, nós na mesma música. Nem dá pra perceber. Mas é isso. Black, Solidão. Solidão do mais forte. Fit Kaito, Gojo e Yuta. Bravo, Jujutsu Kaisen, né? Um anime maldito. Pô, essa parte aqui da Edith ficou sensacional, cara. Sukuna com o olhão vermelho. Pô, brabo, tá vendo, ó? Satorino ali tem um pouco de azul no olho, brabo. Curti demais, rapaziada.